lesa amarelo. Deixa eu. Minha mexiga não vai estar falando na cama. Comi! Tomei! É pra comer o que mesmo? Comer comida? Sei não. Hoje é um vídeo pra pegar a cadeira que eu tô brabo. Continuando o Campuri Descoberta Eterna, eu não sei se o primeiro dia foi na quinta, vamos só pra... Como é que se corrigir, só pra corrigir aí, o primeiro dia foi na quinta, eu falei que ia ser na sexta, mas foi na quinta-feira. O primeiro dia foi na quinta-feira. E eu tava gravando, tava um silêncio, mas minha mãe chegou, agora não tem como gravar. Até ela andando faz zoado. Só sabe ficar quieto, né? Tu arrumou o quarto aqui lá. Eu arrumo o quarto. Arrumo. Então, continuando. Eu não sei se foi da sexta-feira, mas sexta-feira... Não, eu lembro que eu não gravei nada na sexta-feira. Então vamos pular pro sábado. Ai, mas por que tu não gravou o segundo dia? Eu gravei o segundo dia, porque meu celular se carregou. E... Ô mãe! Eu tomei remédio hoje. Não? Ah. Deve ser por isso. Solta a vinheta! Manual desbravado. Então, vamos lá. Eu, Alisson, meu amigo, fez umas entrevistas, só que eu não vou soltar a entrevista todinha nesse vídeo, né? Porque vai ficar chato. Eu vou soltar uma entrevista desse no domingo. Duas de cada entrevista. Então, só tá aí as entrevistas do meu amigo Alisson, meu repórter. Aleu! Nessa maré, estamos aqui com dois personagens daqui desse Campuri maravilhoso, Grêmio e Crack. O que, é que vocês estão achando desse Campuri? Rapaz, tá interessante demais. Consegui achar já dois Agravel, um lenço e um bandeirinho. Agora o bandeirinho não apareceu. Mas tá legal demais. Incrível descobertas. É, eu acho que... Nutella é gostoso, né? Bolinho, bolo. Mas quando acaba dá um dedo lá e pé de coco, não tem. Aí depende da agenda, né? Porque na verdade, todo pensamento só se cumpre daqui quando a gente pensa. Porque quando a gente pensa é porque sai o pensamento. Entendeu? Eu só tenho um recado a dizer pra vocês. Batalha que luta aí pela estar de cada dia. Fique sabendo de uma coisa: nada é impossível para quem consegue. Verdade, verdade. Porque aquele que consegue é porque aquele conseguiu o seu objetivo. Né? Porque todo objetivo, inclusive aqui do Campuri, inclusive de vocês, né? É vir para o Campuri e vocês vieram. É isso aí, galerinha desse amarelo. Logo, valeu. Tamo junto, valeu. E no sábado à tarde é aquele momento que vai vir visita. Veja o que a gente aprontou. A gente fez medo, correu, gritou. Vai, bicho. O exército arroba, o exército arroba, o exército arroba.
surgindo uma treta! Fazer um desafio aqui no Campuri, o que o Rubio mandar a gente vai ter que fazer. Tem esse desafio aí agora. Pronto. Não. Conheço o da mina aí, que tem um abraço, cara. Espera a minha, só passa. Ué, Javier! Lança o Javier! Lança a mina aí, que é o menino. Vai, vai, vai. Valeu. Valeu, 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 valeu. Valeu, valeu, Rubio. Desafio cumprido aí. Ué! Desafio cumprido! Valeu, valeu, obrigado, obrigado. Ele cai, ele cai. Ele cai. Mostrando aí. Olha, velho. Vem cá, outra unidade. Aí, aí. Dá um abraço coletivo. Ali, ali, ali. Eu estou sentindo uma treta. Então vocês viram o desafio? Depois do desafio, chegou um momento muito engraçado que alguém teve a ideia de a gente fazer meio. Ô mãe, eu tomei remédio hoje. Não? Ó, deve ser por isso. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que todos tenham gostado. Se não gostou, eu não posso fazer nada. Eu não vou obrigar ninguém a gostar. Eu, de falar isso, queria deixar um recadinho aí. Tem algumas pessoas, ou uma pessoa, não sei, tá dando dislike sem assistir o vídeo, sem nada. Ah, mas tem como você ver que tá dando dislike? Não, não tem como eu ver que tá dando dislike. Não tem como eu ver que tá dando dislike, mas só que quando eu postei o vídeo, eu lá tinha acabado de postar o vídeo, nem eu tinha assistido o vídeo. E deram dislike. Então, vou deixar um recadinho pra você. Se você acha que seu dislike vai deixar a gente triste. Minha cara. Que triste.
não vai deixar eu triste, não vai deixar a gente triste. Não vai. Se não entendeu ainda o foco desse canal ainda, procure saber o foco desse canal. Não vai deixar a gente triste. Então, espero que todos tenham gostado. Nossas redes sociais vão estar aí na descrição. Se não aparecer aqui no vídeo, vai estar aí na descrição, que vocês possam curtir, seguir. Deixe seu like. Deixe seu dislike se você quiser também. Valeu. E compartilha esse vídeo com quem tava no Campuri. Compartilhe esse vídeo com quem tava no Campuri. Pai, e comenta aí o que você achou do Campuri. Eu amei esse Campuri. Eu ia de novo, passava um ano, dois anos, três anos, quatro anos. Então valeu, aguardo o próximo vídeo. E eu quero dizer pra vocês que todos os vídeos do canal vai sair na terça-feira. Só vai sair na terça. Então você já fica aguardando, na terça-feira sai vídeo. E talvez saia, talvez não, só vai sair na terça. Só na próxima terça-feira tem vídeo, então aguarde. Valeu, dê o seu like. Aí, ó. Ô menino, deixa de zoada. Deixa de zoada. Diga aí. Dizer o quê? Porque a senhora sente de ter um filho como eu. Sério. É tudo no mesmo tempo. Dá alegria, dá uma vontade de morrer, uma vontade de correr, uma vontade de ficar com ele, porque é filho, tem que ficar mesmo. Eu ia deixar ele no hospital, mas a enfermeira não faça isso não, leve seu filho. Precisa falar amanhã. Valeu, até mais.